Já pensou em comprar produtos direto dos Estados Unidos? Placas de vídeo, memórias, games e muito mais. Tudo de forma legal e com preço bem mais acessível do que aqui no Brasil? Então conheça o curso Academia do Importador. Clique no link na descrição do vídeo e comece hoje mesmo. Galera, atualmente no mundo dos games, se tem uma empresa que, assim como a EA, tá sempre se metendo em polêmica e sempre deixando os gamers com gosto ruim na boca, é claro que a Epic Games, com a sua Epic Games Store. Todo mundo já conhece essa loja digital, todo mundo sabe que ela também tá passando por diversas polêmicas e muito ódio dos gamers por sempre comprar exclusividade de jogos. E, cara, todo mundo parece que também tem um motivo pra não gostar da Epic Games Store hoje em dia. Entretanto, a gente sabe que existem aqueles que defendem a Epic Games Store. E normalmente são desenvolvedores, não é mesmo? Portanto, hoje, galera, a gente tem uma notícia pra vocês que, acredite ou não, são de desenvolvedores que estão defendendo a Epic Games Store. E, cara, quando você parar pra analisar, meio que não dá pra culpar eles. Quem fala com vocês é o Leandro Central, e agora eu e o White vamos explicar essa história por completo, né, cara? É, galera, a gente... Praticamente todos os vídeos aqui, a gente passa o lado do consumidor. A maioria dos vídeos aqui da Central é a gente, eu e Lion, consumidores de videogames, falando para outros consumidores que são vocês. E a gente sempre vai puxar a sardinha pro lado da pessoa que vai comprar o jogo. Se é bom pro consumidor ou não, né? Mas assim, tem também um mínimo lado interessante para o desenvolvedor, e a gente vai passar isso pra vocês, porque essa aqui é uma bela notícia pra debater sobre isso e mostrar aí esse outro lado. Exatamente, a gente vai explicar os detalhes, as informações. Antes disso, eu só te convido a se inscrever e clicar no sininho de notificações assim, aqui do canal. Assim você não perde nenhuma novidade. A gente posta dois vídeos por dia, um ao meio-dia e outro às 7 da noite. Então clica no sininho pra não perder nada, beleza? Pois bem, galera, a gente tem a franquia Super Meat Boy. Você provavelmente já ouviu falar do Meat Boy. É um game de plataforma bonitinho, divertido, bem colorido. É um favorito também dos fãs. E, cara, ele é feito por um estúdio indie. O que aconteceu foi que, recentemente, o Tommy Rifenis, ele que é o co-criador do Super Meat Boy, comentou sobre a Epic Games Store, né, e as suas ofertas de exclusividade. Cara, ele soltou um texto que, né, é bem polêmico, mas como eu falei, eu consigo entender a perspectiva dele. Que ele falou que a oferta da Epic Games Store era tão atraente que ele não teve problema nenhum em abandonar a Steam, e falou que esse acordo de exclusividade era uma coisa de acéfalo, não precisa nem utilizar o cérebro para aceitar na hora. Em uma entrevista com a Destructoid no PAX West, falou sobre a primeira reunião dele com a Epic Games, falando que eles me disseram que queriam um Super Meat Boy Forever na Epic Games Store, mas seria um ano de exclusividade. No começo eu fiquei tipo, ó, tudo bem. Eles então disseram que garantiriam as nossas vendas. Mesmo assim, eu fiquei meio tipo, nem sei o que pedir pra eles. Então, corra os números e me diga o que você ofereceria. E aí, no final eu fiquei tipo, claro, isso é acéfalo total, nem preciso pensar. Depois que eu obtive os números, o meu medo de não lançar na Steam para PC foi imediatamente aliviado. Isso daqui, galera, para você que ainda não entendeu, se você não tá ciente por trás desses assuntos, é basicamente a Epic Games Store, a dona do Fortnite, a dona do Unreal Engine, que é um dos motores gráficos mais utilizados no mundo dos games. Basicamente, uma empresa que tem dinheiro infinito, porque só com Fortnite ela já tem 1 bilhão, né, cara? Imagina com a Unreal Engine. Ela tá lançando a loja dela pra bater de frente com a Steam, com a Origin, com a Play. E aí, pra se manter, pra conseguir clientes, ela está comprando exclusividade de games. Tirando esses jogos de outras lojas e colocando apenas na plataforma dela. Obrigando o consumidor a comprar nela. Cara, já falou várias vezes aqui. Isso daqui é ridículo, isso daqui é nojento. Os cara não desenvolvem o jogo, os caras só pagam pela exclusividade da loja. E aí tira a oportunidade da gente comprar na plataforma que a gente quer, ou na plataforma que o desenvolvedor já prometeu que ia lançar anos atrás e depois cancela. E, cara, sem falar que é simplesmente ridículo, porque a Epic Games fala que quer quebrar o monopólio da Steam, e o que ela faz pra quebrar o monopólio? Ela cria um monopólio próprio dela. Sim. Então é simplesmente nojento em parte do consumidor. É mais aquela questão, né, Lion? Tipo, você pega uma empresa, vamos pegar esse desenvolvedor como exemplo agora. Ele vai e diz que ele não precisou nem pensar em aceitar. Por quê? Porque ele é um desenvolvedor pequeno, indie, e o dinheiro que ele vai fazer vendendo jogos na Steam, ele está ganhando já com o contrato da Epic. Uhum. Então, cara, pra ele é totalmente vantajoso.
sabe? O problema é que muitos desenvolvedores estavam com os games já anunciados pra Steam. Ó, vamos lançar pra Steam. Só que daí do nada, a Epic vai e oferece dinheiro, os caras que prometeram que estaria no local, não vai estar mais. E aí meio que mentiu pra todo mundo, e aí que deu a dar os problemas, certo? Porque ele prometeu uma coisa e não cumpriu. E outra, a gente também tá falando de outras empresas que não são empresas indies. A 4A Games do Metro Exodus já é uma empresa um pouco maior. E os caras fizeram o quê? Tiraram o jogo da Steam quando já estava em venda. E também deu problema. Então pro consumidor isso é horrível. A gente não concorda com nada disso, mas você também tem que entender, a gente também não é retardado de não compreender que o desenvolvedor indie, ele tá ganhando muito mais com a exclusividade da Epic Games botando o jogo lá do que lançando na Steam e ter que vender o jogo de fato, porque como você disse, a Epic chegou, contatou ele e falou, vamos cobrir as suas vendas. Logo, ele não tem que se preocupar com mais nada, ele já tá com o dinheiro no bolso, certo? A Epic comprou, beleza. Então, do lado do desenvolvedor, é ok, é ótimo. Pro desenvolvedor indie, né, no caso. Agora, pegar uma desenvolvedora grande, tipo Gearbox. Por que que o Borderlands 3 tá lá, velho? Me explica. Por quê? Não faz sentido pra mim. Você não vai ter conquistas no Borderlands 3 porque a Epic Games não tem conquista. Milhões de features que poderia ter na Steam não vai ter agora na Epic Games. Você vai jogar o jogo todo capado. Então, assim, a gente entende o desenvolvedor, mas a gente não concorda com o que a Epic faz. É basicamente isso, sabe? Exato, porque, cara, em questão de perspectiva de consumidor, é horrível. Eles tiram a oportunidade de a gente comprar um jogo na plataforma que a gente quer. É, a plataforma é totalmente capada, não tem recursos básicos. Cara, até há pouco não tinha oportunidade de você comprar em real e você não conseguia salvar seus arquivos na nuvem, cara. É ridículo, coisas básicas. É uma plataforma totalmente despreparada. Não, e vale citar que esse desenvolvedor aqui, ele não mentiu. Por isso que ele não tá levando hate. Ele simplesmente chegou e, ó, meu jogo é da Epic Games e ponto. Ele não falou que ia estar na Steam antes. Ele Exato. Não faz como que nem outros aí, que é o cara chega, faz um crowdfunding, pede lá dinheiro, os fãs doam pro jogo, tipo Shenmue 3. A galera doou pro jogo, eles receberam, prometeram que ia estar na Steam, depois a Epic comprou e falaram que, ó, você que doou o dinheiro, falou, cara, peguei seu dinheiro aqui, usei no jogo e agora vai lançar só na Epic, tá? Se você não quiser jogar na Epic, dane-se. Aí é complicado, né? Aí Exato. É complicado. Este é o grande problema. Porque em questão de consumidor, é horrível. Mas em questão de desenvolvedores, é compreensível a perspectiva de alguns deles, né? Porque, por exemplo, esse estúdio aqui, como você falou, do Super Meat Boy, é um estúdio indie, pequeno. E aí eles têm que desenvolver um jogo. Eles têm o problema de lançar o jogo na plataforma. A plataforma vai chupiscar uma porcentagem das vendas. Ele não sabe se vai vender bem o game. Então, ele tá trabalhando com muitas incertezas pra um projeto pequeno, de um estúdio pequeno, e eles estão trabalhando com grana. Pessoas trabalhando. Sim. Então, são muitas variáveis que pode dar merda. Entende? Agora, quando você chega em uma situação de um Borderlands, em que a gente tem a 2K, que é uma empresa gigantesca, e os caras vão lá e fazem acordo de exclusividade, cara, por que que estão fazendo isso, entende? Por quê? Isso daqui não é pelo consumidor, isso daqui é pelo dinheiro. Chega a Epic Game Store e fala, quero pagar milhões, quero garantir suas vendas, mas o seu jogo vai ser exclusivo meu. Cara, eu consigo compreender o developer indie pra lá. Entende? Agora, uma empresa grande, eu não consigo ter uma perspectiva positiva, porque você já tem milhão, você já tem venda garantida, você já tem tudo garantido. Eu vou te falar que a minha birra é com a Epic Games que compra, mas também com os desenvolvedores que mentem. A minha birra não é com o cara que aceitou isso, porque eu entendo que é dinheiro, cara. É negócios. O cara aqui do Meat Boy vai pegar o dinheiro e vai conseguir produzir outro jogo, por exemplo. Certo? A minha birra, nesse caso, é com a Epic, com o modelo de negócios dela, que ela tá mentindo. Ela tá dizendo que quer fazer uma concorrência com a Steam, só que ela tá fazendo um monopólio, né? Quebrando o monopólio da Steam com outro monopólio. E daí, quando a Epic for um monopólio, o que que vai acontecer? Eles vão falar o quê? Né? Eles estão lutando pra conseguir uma coisa que eles estão tentando quebrar. Tipo, não faz muito sentido. E tá, beleza, as porcentagens deles são ótimas, os desenvolvedores ganham mais. Beleza, eu não tô puto com o desenvolvedor, desde que ele não minta, que ele não prometa uma coisa e não cumpra, é super compreensível, mas eu ainda assim nunca vou concordar com esse modelo de comprar exclusividade, sendo que ela não financiou porra nenhuma. Se ela chegar e falar assim, ó, vou bancar aqui, ó, toma aí 10 milhões pra fazer um jogo, e ela botar exclusivo na plataforma dela, ok, quem sou eu pra falar alguma coisa? Ela tá pagando, a diferença é que ela tá comprando depois de pronto, né? E ainda muitas vezes algo que foi financiado por fãs.
O jogo foi lá, foi pago por nós. Nós ajudamos fazendo donations no Kickstarter, em outros sites. Esse cara promete que vai ter isso. Vai ter diversas features e também vai lançar na Steam. Chega lá na hora, eles retiram isso só pra ganhar uma grana a mais. Então, muito babaca. É complicado, entendeu? O problema é mentir, velho. É simplesmente mentir. Então, a gente entende os benefícios que a Epic Game Store vai trazer. Em casos de desenvolvedores indies, faz sentido, porque apesar de ser uma coisa ruim para nós consumidores, o estúdio indie vai crescer, vai ganhar milhões, né, se der tudo certo, ele vai ganhar milhões com acordo, vai ter vendas a mais, vai ter todas algumas regalias, mas a questão é, a que custo? Entendeu? Você tá sacrificando promessas que você fez pro seu consumidor? Você tá mentindo pra gente? Você talvez tá capando o jogo? Você tá capando o jogo tirando recursos que teria na Steam e não tem na Epic Game Store? Sabe? Não é só uma questão de é só uma plataforma, é só baixar o launcher. Não, é recursos básicos. Sistema de conquistas. Não tinha como salvar na nuvem, não tinha como comprar em real, em carrinho, entende? Coisas básicas, galera. Então, tem que colocar tudo na balança. Cada caso é um caso. No caso do Super Meat Boy, ele acredita que é uma coisa que não precisa, né, nem de pensar, é uma coisa de acéfalo, é um negócio de acéfalo. É só aceitar. Eu preferia que todos os desenvolvedores boicotassem, mas Sim. Não dá pra negar que é um dinheiro pra caramba pra eles, né? Uhum. Eu queria que eles não aceitassem, tipo a Bandai. A Bandai não precisa aceitar isso, e ela foi lá e falou, não preciso de vocês, beleza? O cara do Dark lá, apesar dele ser um desenvolvedor indie, ele falou, eu quero botar na Steam. E ele botou, ele não aceitou também. Cara, eu queria que todo mundo não aceitasse. Eu queria que a Epic Games não crescesse do jeito que ela tá crescendo por causa das práticas que ela tá fazendo. Mas o cara que aceitou, desde que ele não minta, quem sou eu pra dizer que ele tem que ganhar menos dinheiro num trabalho que ele tá visando lucro? É tudo uma questão de não mentir pra gente, cara. Não mentir e botar a mão no consciência. Com bom senso dá pra fazer de tudo, entende? Então o que você falou, White, concordo também, não queria que essas coisas continuassem, não queria que esses acordos dessem certo pra ninguém, porque pra mim é uma safadeza você comprar a exclusividade de um produto que você não ajudou a fazer. Pra mim isso daqui é uma tentativa de comprar monopólio porque eles têm dinheiro infinito do Fortnite, mas por alguns desenvolvedores índios isso faz sentido. Só espero que essa grana, esse acordo que vocês estão fazendo com o diabo, faça valer a pena, né? Se essas promessas que vocês estão querendo, faça valer a pena pra vocês crescer mesmo. E quem sabe um dia vocês começarem a fazer os jogos que vocês realmente querem. Porque na boa... Vendendo a alma, né? Né? Vocês estão literalmente vendendo a alma, né, Cuphead? Mas de qualquer maneira, galera, agora que vocês entendem a perspectiva de alguns estúdios, né? Porque a gente sempre passa, né, White? Acho que a gente nunca trouxe um vídeo falando exclusivamente de um desenvolvedor indie aqui sobre a Epic Games Store. A gente sempre fala de você, né? Você, consumidor. Agora que a gente trouxe uma outra perspectiva, eu te pergunto. Você concorda com o pensamento de alguns desses desenvolvedores indies? Você acredita nesses casos específicos? Ou você acha que não tinha que ter chupada nenhuma que a gente pensa aqui? Deixa a sua opinião nos comentários. Eu quero saber o que vocês pensam e qual a sua opinião em relação a esse acordo da Epic Games Store. Você acredita também é um negócio de acéfalo? É um negócio no-brainer que você não precisa nem pensar e só aceitar? Ou você acha que realmente tem que colocar a mão na consciência que nem outros desenvolvedores já fizeram? Deixa a sua opinião nos comentários e bora debater. Enfim, quem falou com vocês foi o Lion e o White. Muito obrigado pela sua atenção. Espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha e até mais. Valeu!